learn in this video? The hour, the minute, and the seconds. You also learn the day and the night. When you want to refer to a time that is PM, you can use de tarde or de noite. For example, 3 p.m., 3 horas da tarde, or 8 horas da noite. How do you say in the morning? Da manhã. So, 8 horas da manhã ou 8 horas da noite. The other option that we have when you want to say the time in Portuguese is to use the military time. 8 a.m. we say 8 horas. 8 p.m. we say 20 horas. We will learn all this in this video and much more. For example, the number 2, duas horas, we move to the feminine form. And you're probably asking me, why is that now? Because number 1 and number 2, when you're counting something that is feminine, we say uma, duas, três, quatro. And the hour, since we call a hora, also goes to the feminine form when you say duas horas. Don't worry, stop there. Uma hora, duas horas, três horas, quatro horas, cinco horas, seis horas. As horas. Capítulo 3. Lição 3. Um relógio. Que horas são? São 10 horas. São 6 horas. São 9 horas. São 3 horas. Atenção! A hora, o minuto, o segundo. Que horas são? É 1 hora. São 2 horas. São 3 horas e 30 minutos. São 3:30. São 2 horas e 45 minutos. São 15 para as 3. É meio-dia. É meia-noite. Atenção! O dia. A noite. A que horas ela vai para a escola? Ela vai para a escola às 2 horas da tarde. Onde ela está ao meio-dia? Ela está no restaurante. A que horas ele estuda? Ele estuda às 7 horas da manhã. Onde ela está às 8 horas da noite? Ela está em casa.
Tem um relógio na parede? Sim, tem um relógio na parede. Em qual parede? Nesta parede. Atenção! Na mais esta igual nesta.